De Glock eu sou bonitinho, de fuzil eu fico lindo. Essa é a visão das doidas que vê nós assim. Quando eu era vapor, ela me olhava diferente. Agora eu sou gerente, elas querem desfrutar de mim. Eu já passei por isso, mas eu era mais novo. Agora se ela quer, ela vai sentar pra criminoso. De Glock eu sou bonitinho, de fuzil eu fico lindo. Essa é a visão das doidas que vê nós assim. Quando eu era vapor, ela me olhava diferente. Agora eu sou gerente, elas querem desfrutar de mim. Eu já passei por isso, mas eu era mais novo. Agora se ela quer, ela vai sentar pra criminoso. Vai sentar. Vai aquecendo, Vai sentar. vem aquecendo, Vai sentar. vai aquecendo, vem aquecendo. Acesse os vídeos do RD Silva. Aqui é só lançamento bolado. De Glock eu sou bonitinho, de fuzil eu fico lindo. Essa é a visão das doidas que vê nós assim. Quando eu era vapor, ela me olhava diferente. Agora eu sou gerente, elas querem desfrutar de mim. Eu já passei por isso, mas eu era mais novo. Agora se ela quer, ela vai sentar pra criminoso. De Glock eu sou bonitinho, de fuzil eu fico lindo. Essa é a visão das doidas que vê nós assim. Quando eu era vapor, ela me olhava diferente. Agora eu sou gerente, elas querem desfrutar de mim. Eu já passei por isso, mas eu era mais novo. Agora se ela quer, ela vai sentar pra criminoso. Vai sentar. Vai aquecendo, Vai sentar. vem aquecendo, Vai sentar. vai aquecendo, vem aquecendo.